Fala galera! Dando continuidade aí ao projeto de som ambiente, hoje eu vou mostrar para vocês como confeccionar a placa de circuito impresso. Então eu vou abrir aqui o Eagle e o projeto. Então é esta placa. Antes eu vou verificar aqui se tem alguma trilha que não foi otimizada. Então observe aqui embaixo, ó, 100% finalizado, tá? Eu vou tirar aqui a layer dos values, da origens e o place, tá certo? Então é esta a imagem que eu quero imprimir. Então eu vou utilizar este papel, que é um papel Colchê, tá? De gramatura 115, e veja que ele é brilhante dos dois lados, tá? Então vamos lá, vamos imprimir o projeto numa impressora com toner, uma impressora laser. Então, para aproveitar o papel, eu vou tirar uma cópia da placa. Então vou mostrar para vocês como que eu fiz. Eu peguei o projeto principal e eu tirei uma cópia dele, só que antes eu vim aqui nas trilhas, nas layers, e ativei todas elas, tá? Então ó, ativei, aí ela ficou desta forma, tá? E eu tirei uma cópia do arquivo. Aí eu abri essa cópia, vim aqui e depois aqui, ó, que é o copiar, tá? Selecionei. Aí eu venho aqui em copiar grupo e colei, tá certo? Fazer mais uma cópia. Copy grupo. Deixar um pouco distante, que depois eu vou explicar o porquê que eu deixei essa distância aqui, tá? Eu volto lá e coloco, retiro essas trilhas que eu não vou imprimir. Isso aí. Então está pronto. Salvar esse projeto. Aqui na impressão, eu escolho aqui Black e Solid, tá certo? E a orientação aqui, Portrait, e o alinhamento topo e no centro. Poderia escolher aqui também centro, não tem problema nenhum, tá? Então eu vou mandar imprimir isso aí. Então aqui está a impressão. Observe como ela fica bem definida, tá? Precisa ser um toner bom. E o papel brilhante é justamente para o pó do toner não fixar muito no papel, tá? Porque a gente vai transferir ele para a placa de fenolite, tá? Então nós vamos fazer isso agora. Então agora eu vou recortar a folha desta forma, no centro, deixar uma borda aqui e outra mais ou menos aqui, e recortar as plaquinhas aí. Então depois eu pego um pedaço aí de fenolite, tá? Pode ser utilizado a fibra também, mas eu não gosto muito porque ela é difícil de cortar, tá?
e o fenolite eu corto com o estilete, tá? Eu vou mostrar para vocês agora. Então vamos medir aqui. Tem 5 por 4,5. Então eu vou fazer a marcação aqui. Então aí com a placa já na medida, eu pego aí o estilete, seguro aí com uma régua, tá? E vou fazer o seguinte, eu vou passar aqui 12 vezes, tá? Depois que eu passei aí 12 vezes desse lado, eu faço da seguinte forma, eu coloco aqui, ó, e marco este lado, marco este lado e passo mais 12 vezes do outro lado. Então quando você for passar o estilete, você passa com uma certa força, tá? Para ele abrir um sulco na placa. E também segurar firme a régua para ela não sair da posição, tá? Feito isto, você dobra ela nesta posição, tá? Dobrando para cá, assim, ó, tá certo? Então agora vou fazer a mesma coisa deste lado. Riscado aí desse lado, então proceder da mesma forma, tá certo? Se for com fibra de vidro, você não consegue fazer isso, tá? Tem que ser com serra, ok? Então aí você pega o estilete e passa desta forma para tirar estas rebarbas aqui, ó, que fica em cima, até ficar lisinho. Então a placa estando pronta, você pega aí um ferro de passar roupa usado, tá? E coloca nessa posição aqui, mais ou menos entre 2 e 3, até deixei uma marca aqui, ó, tá? Que nessa posição aqui é uma temperatura boa para transferir a impressão para a placa, ok? Então espera ele esquentar, tá? Tem que estar na temperatura certa. Enquanto isto, nós vamos preparar a PCI para fazer a transferência. Então agora você pega uma lixa ou uma esponja como esta que eu comprei na casa de material de construção, que ela é uma lixa em cima, tá? E é muito boa para essa aplicação. E aí você lixa nos dois sentidos. Desta forma e desta cruzada. A partir desse momento você evita de colocar o dedo em cima da placa, tá? Porque a gordura da mão pode atrapalhar aí na transferência. Feito isto, aí a gente limpa aqui com um pouco de álcool. Tem que ser um álcool bom, tá? No caso, 92% ou próximo disto. Ok? Então, a partir desse momento, não se põe mais o dedo na placa. Então, agora a gente pega aqui, ó, a impressão, coloca em cima aqui. Acerta ele. Dobra. Por isso que no começo eu falei para deixar uma borda do papel para fazer isto, tá?
Então agora eu coloco aqui, o ferro está quente. E a transferência eu faço desta forma. Eu começo pressionando por 20 segundos. Depois eu fricciono levemente. Observe que aos poucos vai aparecendo as trilhas. Mais 20 segundos. Novamente. Como se eu estivesse passando roupa mesmo. Em todos os cantos. E pela terceira vez, mais 20 segundos. E sempre pressionando, mas não de forma muito pesado aí, porque senão pode estragar a transferência. E agora a última vez. Eu acredito que seja suficiente, tá? Se é a sua primeira vez, vai dar umas falhadas, aí corrige com a caneta de retroprojetor, tá? Mas com o tempo vai pegando prática. Tá certo? Então vamos para a próxima etapa. Então agora nós viramos a placa e pressionamos ela aqui para o papel não descolar embaixo e cortamos as abas aqui. Tá certo? Bom, aí em um recipiente você coloca aí a placa, coloca água, até encobrir a placa, e soda cáustica. Só que a quantidade você coloca pouco, tá? Eu vou colocar bastante aqui porque essa soda cáustica minha já está muito velha. Eu comprei aqui em... Fabricação foi em 2015, validade de 2 anos, então 2017 já faz 3 anos que venceu. Então eu estou colocando um pouquinho mais, porque ó, o tamanho do pote. Então no seu caso aí você coloca pouco, se for nova, tá? E com 2 escovas de dente, você faz dessa forma, com a cerda macia. Uma, que é esta daqui, você segura, e a outra você vai passando bem lentamente, tá? A soda cáustica tem a função de desintegrar as fibras do papel, tá? Porque a ideia é deixar só as trilhas, tá? O toner, ele é um pó metálico. Então quando a gente utiliza do ferro de passar roupa, essa parte metálica ela gruda no cobre da placa, tá? Mas se você forçar muito aqui, ele acaba saindo, tá? É só o tempo da corrosão. Então essa primeira etapa é para desintegrar o papel.
Não sei se vocês conseguem observar aí que ele já começa a aparecer a placa aqui, ó. Então tem que aguardar até acontecer isso por inteiro, e aí você vai passando a escova de dente, que o papel vai desintegrando. Pode ser que uma trilha ou outra estrague, faz parte. Depois a gente corrige com a caneta de retroprojetor, tá ok? Então observe como já está saindo todo o papel, já está desintegrando aí o papel. Tanto neste processo quanto no próximo, o ideal é utilizar luvas de proteção, óculos e fazer isso num ambiente ventilado. Então acredito que já esteja bom, já saiu todo o papel, tá? Então o que fazemos agora? Vamos neutralizar esta solução utilizando ácido acético, tá? O ácido acético é o vinagre, tá? Então você joga aí um pouco de ácido acético que ele vai neutralizar aí o efeito da soda cáustica, tá ok? E aí você pode jogar diretamente no tanque, tá? Não tem problema nenhum. Apesar que a soda cáustica por ela só já desentope o encanamento, né? Mas a gente neutraliza para mandar um produto neutro para o esgoto, tá certo? Então está aí. A transferência foi efetuada 100%, não teve que fazer nenhum acerto, tá? E agora a próxima etapa é a seguinte. Agora nós vamos corroer o cobre, tá? E vai ficar só as trilhas em preto, tá? Então a gente fez o inverso. A gente tampou as trilhas que a gente quer e deixou o cobre que a gente vai retirar exposto. Então nós vamos fazer uma solução utilizando água, peróxido de hidrogênio, isso aqui acredito que seja 300 volumes. Peróxido de hidrogênio é água oxigenada, só que não serve aquela de farmácia, tá? Tem que ser líquida e de 300 volumes. É muito forte essa daqui, então tomar muito cuidado para não se queimar. E também ácido clorídrico, ou aquele limpa-pedra, tá? Em casa de material de construção você encontra. Também tomar muito cuidado, que é um ácido muito forte. Aí eu tenho um recipiente aqui que eu já deixo anotado a proporção. Então 2 medidas de água, uma de ácido clorídrico e uma de peróxido de hidrogênio. Porém, eu coloco nesta sequência: água, ácido clorídrico e peróxido de hidrogênio. Tá ok? Eu tenho a marcação aqui, ó, 2 e 1. Só que é o seguinte, a partir do momento que você colocar essa mistura aqui no recipiente, vai soltar bastante gases aí, então você tampa, tá? Tampa, só que tem que ser uma tampa transparente, tá? Se for branca, transparente, não azul ou roxa como essa daqui, ó, é até melhor, tá? Mas aqui já dá pra ver, tá? Porque você vai ter que controlar, porque ele corrói rapidamente, então você vai ter que controlar visualmente se já corroeu todo o cobre, tá ok? E nesse momento você verifica se está realmente todas as partes corroídas, e aí você joga água para neutralizar. E depois disto, você vai precisar de uma buchinha, aquela buchinha de pia mesmo, e vai lixar
para tirar o toner, tá? Para ficar só o cobre. Mas eu vou mostrar isso aí para vocês, tá? Só que eu estou explicando primeiro que eu vou ter que fazer um processo rápido, porque esse peróxido de nitrogênio aqui é muito forte, tá? Então ele corrói rapidamente a placa, tá certo? Então vamos lá, tudo a postos, vamos começar aí o processo de corrosão. Então eu vou colocar aqui 2 medidas de água. Opa, sem deixar cair. Uma porção aí, uma medida de ácido clorídrico. E aí você espalha desta forma. E uma medida de peróxido de hidrogênio. Nesse momento vai soltar vapores, tá? Soltar gases e aí você tampa, só que observe a corrosão da placa. Nesse momento é bom você estar próximo do tanque, tá? Porque vai precisar jogar esta substância no ralo. Então, verificando que já está quase pronto, o servo já corroeu bem toda a parte de cobre. Ainda tem um pouco aqui no canto. Então aí você neutraliza com água. Você pode jogar aí no ralo que não tem problema nenhum. Então agora nós vamos tirar aqui o toner com a buchinha. Então está aí, placa pronta, tá ok? Então observe aí como ficou a placa, como saiu todo o toner, tá? Mas ainda não acabou, tá? Vamos agora passar um produto que chama nitrato de prata, tá? Ele faz a função de deixar a placa protegida para a corrosão futura, tá? E também deixa ela mais branquinha, tá ok? Esse também é um produto corrosivo, tá? Então, máximo de cuidado aí. Então observe onde eu passei, que ele fica branco, ó. Vai clareando, tá? Ele vai protegendo aí o cobre. Então com um pedacinho de algodão e um pouquinho de nitrato de prata, você passa em toda a área da placa. Certo? E para finalizar, você limpa aí
com um pouco de álcool, tá? Então, nossa placa está pronta, tá? Ficou desta forma. A próxima etapa, no próximo vídeo, eu vou fazer a furação e soldar os componentes, tá? Por hora, muita atenção em guardar esses produtos, tá? Se você for adquirir, guardar em local bem protegido, protegido de criança e animais domésticos, que é tudo produto químico perigoso, tá? E lugar seguro não é no alto, tá? Porque às vezes você guarda no alto e acaba esquecendo, e aí alguém vai lá pegar e acaba virando no olho, na cabeça, no rosto, e acaba ocasionando um acidente. Então, coloque no lugar bem protegido, tá? E bem identificado. Então, só para enfatizar aí a segurança, eu coloquei meus produtos numa caixinha dessa que eu comprei no R$1,99. Identifiquei aqui, ó, com alguns símbolos aqui para dar medo em quem vê mesmo, para não querer abrir, tá? Mas é mais por precaução, para evitar acidentes. Tá certo então, pessoal? Agora o próximo vídeo é a perfuração da placa e a colocação dos componentes aí. Tá certo? Até mais!